canário pra eu comer uma galenga ali. Se eu vou emprestar porra nenhuma, rapaz. E porra de emprestar canário? Tá ficando doido? R$1.000 no canário, 1.000? Não vendo não. E o canário, e ele apaixonado. Quer 5.000 no canário? O Paulinho disse, não dou não. 5.000 não dou nada, não dou nada. Homem, pelo amor de Deus, me vende esse canário. Aí Paulinho dando corda e disse, ele não só canta na minha mão não, olha. Abra a mão aí. Ele abre. O canário, ele endoidou. Paulinho, onde é a porra no canário? Aí Paulinho disse, rapaz, eu não vendo esse canário não, agora eu troco contigo. Aí ele chegou e disse, mas troca. Aí, Paulinho, eu não tenho nada para trocar. Aí Paulinho deu uma roda por detrás dele, ele disse, tem. Aí ele disse, Paulinho, deixa de putaria. Eu não sou homem para trocar o canário, não. Paulinho disse, então pronto, não vai levar o canário. O canário, eles mudam aqui, marinho, rapaz. Foi para frente, foi para trás, disse, Paulinho, se tu disser alguém e me comeu o asno do canário, eu venho aqui só te piar de faca. Paulinho disse, eu não vou dizer a ninguém não. Agora outra coisa, você vai ter que levar o canário na mão. Porque essa gaiola não é minha, eles mudam aqui, marinho. Ah, mas trocar um novo... Numa porra, num andar de levar o canário na mão, rapaz. Mas vamos organizar direitinho, tá? Pega o canário, leva lá pra casa, baixa a calça que eu chego já. E o pobrezinho encantado com o canarinho, e ele rindo. Entrou na casa de Paulinho, no outro lado da rua, tirou a calça, a mão encostada na parede e agarrado no canário, e o canário cantando. Chega Paulinho. Paulinho desses magos do interior, ninguém confia. Esses magos do pezão, esses magos finos. Aquele do queixo fino, aquilo é o peste. Paulinho tirou a calça, a peia estava amarrada aqui no joelho, com uma borracha de cama de ar de bicicleta, não sabe? Pegou a bicha, deu 2 lapadas assim, logo no móvel, pá, pra bicha acordar. Olhou, tava o pobre do fanho no canário. Paulinho nem esperou, fez carreira, se agarrou com ele. Mas botou pra dentro com tudo. O pobre do fã escorregou logo a mão na parede, danou a cara no muro. Aí era um choro só. Paulinho sem vergonha no ouvido dele disse, doeu? Ele disse que não doeu porra nenhuma, eu matei o canário.